Olá, galera de todo mundo, está começando agora mais um do Gizber 97 sobre o jogo Minecraft. E eu vou tentar sobreviver aqui um dia. Um dia não, uma noite, para mim conseguir experiência também encantar minhas espadas. Uma das dicas é que você tem que estar com uma armadura de ferro, com uma espada, no mínimo, e para você não se perder, bota tochas. Dependendo de o tanto que você andou, você bota mais tochas em algum lugar pra você saber que aquela ali é a direção que você deve seguir. Agora tem que achar os monstros, né? Calma aí. Vai nas partes escuras que tem certeza que você vai achar algum lá. O monstro não aparece logo que fica à noite, tem que esperar um tempinho. Então vamos lá explorar. Eu faço essa técnica também. Quando eu saio para explorar cavernas, que aí me permite saber onde eu devo ir para me voltar. Olha lá, aqui já tem um zumbi, mas só que eu não estou vendo ele. Isso é ruim. Cadê o zumbi? Cadê o zumbi? Eu morri indo pro Nether. Indo pro Nether não, no Nether. Caí na lava, infelizmente. Perdi tudo. Agora eu tenho que upar pra me voltar lá. Cadê os bichos, velho? Não tem nenhum aqui. Olha só. Tem ninguém. O deserto tá mais deserto do que tudo. Nem galinha aqui tem. Cadê os bichos? Venha, bicho. Cadê você, bichinho? Venha, bicho. Ali, ó. Achei um creeper e um esqueleto. Se o lag não me atrapalhar, né? Pera aí. Opa. Eu acho que eu vou morrer aqui pro Creeper por causa do lag, né? Um lugar bom pro Creeper explodir é na água, porque aí não vai arrancar dano de ninguém. Não morri. Amém. Quase que fui. Mas não foi dessa vez, o lag não está me ajudando. Tomou, hahaha. Apanhei pra uma, só que matei outra. Ah, também é bom você levar bastante comida, coisa que eu não fiz. E o sol já tá se pondo, gente. Então vou mostrar aqui minha casa, então. Pera aí. Na casa que só tem de bom ferro. Praticamente tá puro ferro. Vamos lá, vamos te mostrar. Uma lagoazinha, cana-de-açúcar. Olha lá um Creeper. Creeper fugitivo. Agora você não fugirá mais de mim. Vingarei a morte do seu colega. Toma, toma, toma. Morreu. Pólvora. É bom ter aquilo ali pra se você for procurar diamante. Você usa em algum lugar, explode. Aí você pega lá. Já explora um lugar bastante. Um lugar grande pra caramba. Aqui é a minha casa, ó. Os bloquinhos aqui. Aqui é pra mim encantar minha espada. Mas só que minhas armaduras picareta. Mas só que eu preciso de level lá. Eu estou sem nenhum. Aqui é meu baú totalmente cheio de praticamente nada que preste. Aqui também. E aqui, ó. Uma abóbora de Halloween. Parada do Nether que eu consegui pegar. Ia fazer um segundo andar só daquela ali, mas só que não deu. Como vocês já podem ver, aqui é minha hortinha, ó. Minha hortinha aqui. Minha horta ali. Aqui é o portal do Nether. Tut, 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 tut. E aqui é minha tentativa de fazer um lugar pra botar a galinha, mas só que uma galinha conseguiu passar por essa porta. Então não deu certo, tem que fazer a portinha de cerca. Vou entrar no Nether aqui pra vocês verem. Entrando no Nether. Um, dois, três. Entrou no Nether. Vai. Aqui é o Nether. Já que aqui é muito claro, eu botei pedras
pra mim conseguir identificar como é que eu vou voltar pro portal da onde eu vim. Porque se eu vou fazer outro portal, vai nessa um lugar muito mais diferente. Eu estou ouvindo barulhos estranhos que eu não tinha ouvido antes. Estou com medo. Acho melhor eu sair. Aqui é a ponte, vou chegar do outro lado. Oh, que gênio. Olha, o bode matar esses bichinhos que eles caem na paradinha. Que você juntar 9 deles, eles te. Dá pra você fazer ouro. Mas o ruim, olha só. Quer ver, ó? Tem que tacar numa posição que seja favorável para mim. Eles não te atacam lá. Mas só que se atacar um, vem todos em cima de você, ó. Opa, eles são rápidos. Aí vem todos, ó. Aí já que eles são um porco. Zumbi, não tem muita inteligência. Eu matei, eu não ganhei nada dos itens. Ah não, ganhei uma lá, pepita de ouro. Aí você ganha uma dessas pepitas de ouro. Toma cuidado com a larva, né? Opa, tem algum fantasma aqui, bicho. Olha só. Opa, tem porco caindo do céu, gente. Corre. Corre. Ah, nossa. Quase. Ai, vou morrer. Fantasma está invisível, olho nu. Corre. Aqui ele não me pega. Mas o porco sim. Tan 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 nanã. Voltando para o mundo real. 1, 2, 3, 4, 5. Pim. Chegando ao mundo real. Sair aqui. Agora, minha casinha aqui, né? Agora eu vou mostrar minha caverna onde eu minero. E a minha estratégia que eu falei antes. Aqui, ó. Tem aqui, ó. Estatão de tocha pra me identificar. Aqui vai descendo, ó. Tut, tut, tut. Eu cheguei a uma parte aqui que eu achei, ah, não acredito que eu vi isso tudo pra não ter nada. Aí eu fui indo, fui indo, fui indo, fui indo. Pô, eu fui muito até chegar num lugar, até chegar aqui, ó. Aí eu cavei, cavei. É um jogo que você tem que ter paciência pra você conseguir achar as coisas boas. Aí eu cavei, cavei bastante. Olha só o tanto que eu cavei pra me chegar até aqui, ó. Tut, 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 tut. Essa é minha caverna onde eu minero ali, ó. Ali eu já achei 2 diamantes num baú. Sorte. Olha, tem melancia. Não sabia disso. Comer, né? Que é sempre bom comer pra não ficar com pouco sangue. E aí também é onde eu pego minha obsidian pra me fazer o portal. E só. Tomar cuidado com o teio de aranha, que se for nessa vai ficar preso, já era. Gera não, você vai ter que. E uma coisa que quebra pra ter já é mais facilmente a espada, uma dica. Então, falou, valeu, tchauzinho, galera.